Meninas, tudo bem com vocês, meus amores? Bom, belezura, sejam muito bem-vindos aqui no meu canal. Para você que não me conhece, muito prazer, meu nome é Ângela Rodrigues e hoje vamos ter vídeo de organização tanto na casa quanto aqui no cantinho do Ravi, ó. Tem muita coisa por aqui para organizar, então vamos organizar tudo hoje. E hoje, ó, como tá? Estamos entrando na 36ª semana, isso mesmo, 36 semanas gestacional, né? Tenho que dar uma organizada aqui nesse quarto, tenho que dar uma organizada no cantinho do Ravi, tenho que dar uma organizada na geladeira, na cozinha, enfim, muita coisa aqui para fazer. Então, para você que já chegou até aqui, se inscreve no canal, deixa seu like, comenta, compartilha nossos vídeos e também vai lá nas nossas redes sociais, porque a gente coloca muita coisa por lá também. Simbora pro vídeo de hoje. Terminei aqui a loucinha, né? Deixar ali, daqui a pouco eu vou guardar. Aí aqui eu fiz uma misturinha, detergente e um pouco de desinfetante, que eu vou limpar a geladeira, que a gente agora tem uma geladeira. É velhinha, mas é nossa, e é isso. Depois eu vou plotar ela. Preciso ir no centro para poder comprar o adesivo dela. E ali em cima é tudo ferrugem, tá? Não é sujeira, não.
Aí compramos uma garrafinha nova, as crianças estão aqui assistindo. Coloquei essa mesinha aqui para colocar as coisas aqui em cima da geladeira. Aí dei uma limpadinha no fogão. Organizei aqui, essa manteiga vai ser pra cá. Vou tirar esse jarrinho, vou colocar aqui. E agora eu vou mostrar a vocês como tá aqui a geladeira. Ó, nós não temos aquela gaveta. Então, a amor chegou da feira com algumas coisas e acabou que a gente não organizou, que ele chegou muito tarde. Então, agora eu vou organizar, eu vou aproveitar, vou dar uma limpadinha já aqui nela. Vou posicionar vocês para vocês verem. Belezuras, organização finalizada por aqui. Temos aqui o menu ovinho, né? Pra passar essa agonia. Tá muito calor. Eu vou mostrar agora pra vocês como que ficou a organização da geladeira. Não ficou exatamente do jeito que eu queria, mas ficou 100% melhor do que o que estava. Oi, amor. Não. Belezuras, aqui em cima eu cortei uma bolsa de TNT que tinha. Aí coloquei aqui a garrafa de café, o jarrinho e coloquei o liquidificador para poder segurar, porque eu cortei em duas partes, né? Aqui nós temos a foto de uma belezura mirim. Gustavo trouxe da escola. Ali tem outro rapazinho. Aqui tem a princesa. E ó, eu deixei assim. Isso daqui é salsa. Eu vou tirar, vou cortar para poder congelar, que eu gosto de congelar para não estragar. Então eu deixei já aqui para isso. Aqui na porta eu coloquei essas coisinhas que estão na sacola aqui. Deixei esses soltos para facilitar. Aí coloquei a margarina ali, massa de tapioca. Essas sacolas aqui são alface. Ali tem tomate, chuchu e batata doce. Aqui tem feijão que eu vou tirar agora pro almoço. Tem mais legumes ali. Ali é batata e vagem. E aqui é água. Aí aqui na gaveta ficou a uva das crianças. E é isso, ó. Ficou dessa forma. Eu já dei uma organizada aqui também. Guardei a louça, né? Tirei o frango para poder colocar agora no fogo. Tem essas bananas super maduras que meu amor trouxe da feira. Ontem eu fiz bolo de banana. Hoje eu vou fazer outra coisa para não estragar, né? Não ir pro lixo. Aqui tem alguns produtinhos de limpeza e também tem minha tinta de cabelo que eu quero pintar. O lixinho. Pra cá tem o fogão, os nossos mantimentos, as panelas, pratos, enfim. E aqui tem mais frutinhas que a gente colocou nesse outro, não sei nem o nome, caixote de plástico. Pronto, ficou assim, belezuras. Aí já passei pano na casa.
Deu uma organizada. As crianças arrumaram o quarto delas. Eu dei uma limpada aqui no banheiro também, ó. Tá bem limpinho, cheiroso. Dei uma organizadinha aqui no quarto que vocês viram, né? Eu organizando. Aqui tem as coisas do Ravi, os ursinhos. E tem essas coisas aqui que eu vou finalizar com vocês hoje. Vou ver se eu consigo deixar tudo organizado, né? E aqui eu coloquei algumas coisinhas: shampoo, condicionador, colônia, sabonete líquido, esse pacotinho de lencinho umedecido, escova, pentinho. Aí tem fralda, trocador. Aqui tem algodão, aqui tem sapatinhos e sandálias, roupas. E tem esses caixotes que eu estou pintando. Na verdade eu pintei com pincel, só que ó, não ficou muito bom. Aí meu amor, quando vir, ele vai trazer o rolinho pra gente poder pintar com o rolinho, que é melhor. E meu amor fez esse, né? Ele desmanchou aquele outro que tava aqui e fez esse daqui. Aqui tem algumas caixas que eu ia fazer as divisórias, né? Pra poder colocar as roupinhas das crianças. Mas aí eu resolvi fazer nos caixotinhos de madeira, que tem um cinto que caiu daqui de cima. Tem nós aqui, Ravizinho grande. Aí deu uma leve organizada aqui. A Manuzinha tava pintando as unhas. E essa cadeira, eu tô querendo fazer ela de cadeira de amamentação. Só que o que eu quero fazer? Eu quero comprar alguma manta pra colocar por cima, né? Porque esse estofado, ele tá todo manchado. Eu já lavei e não sai de jeito nenhum. Aqui tem as bolsinhas e falta dar uma organizada aqui, ó. Vou varrer, retirar esse lixo daqui. E vou dar uma organizada lá embaixo também, porque choveu e escorreu a água. Oi. Mari, a mãe de Alice falou quando eu vi, ela vai vir aqui. Tá bom, meu amor. E é isso, belezuras. Vamos cuidar que tem muita coisa pra fazer aí. Já almoçamos, tomei um banho agora, coloquei essa roupinha. E aqui em cima dessa mesa eu coloquei algumas coisinhas do Ravi, né, que a gente vai fazer agora. E aí, aqui tem a lixeirinha em MDF, tá? Aqui tem o abajur e tem o porta-fraldas. Aí o que eu quero fazer? Eu quero deixar desse jeito aqui, ó, como essa caixinha que eu fiz pra guardar as coisinhas, pra deixar mais fácil pra mim, tipo shampoo, condicionador, perfuminho. Aí aqui era uma caixa de papelão. Eu comprei esse TNT e arranquei essas coisas aqui do livro das crianças antigo. E aí emplastifiquei com durex e ficou assim. Então, aqueles outros que estão lá em cima da mesa, eu também quero deixar desse mesmo, naquela mesma cor, branco com verde. Então, eu comprei um TNT, né, um emborrachadinho, pra poder, nessas marcações aqui, ó, que vocês estão vendo, eu vou cortar o TNT e vou colar e enfeitar, colocar aquelas figurinhas que tá até aqui dentro da bolsa, ó, da sacola, na verdade. Ó, aqui tem a girafinha. Essa girafinha, como ela é grande, eu quero ver se eu consigo colocar ela tipo assim, ó, pra não ficar muito enfeitado também, né? Aqui vai ter, no caso, o TNT verde e a girafinha vai vir por cima. Esse é o elefantinho, mostramos. Aí aqui no cantinho do lado, nesse cantinho, nesse eu quero colocar
um lacinho igual eu coloquei lá na caixa. Aí eu não sei se eu vou colocar mais alguma coisa amarela, eu vou ver de acordo conforme a gente for fazendo, né? E essas crianças não param a boca, já estão procurando mais coisa pra comer. Acabaram de comer salgadinho. Aí aqui tava chovendo, deixa eu mostrar o tempo pra vocês como tá hoje, ó. Tava chovendo, não passou. E eu preciso ir comprar cola quente, porque a única cola quente que eu tenho, ela é pequenininha e não... Oi, gente, esse negócio aqui é do meu livro. Era. Mas agora é de Ravi. Era. Aí eu cortei e colei por cima do amarelo. Esse tecido amarelo... Tecido não, papel. É um papel tipo carmuça, sabe? Ele é bem fofinho, como se fosse veludo. Ó, a única cola que eu tenho aqui quente é essa daqui. E eu estou sem a pistola. Então, o que eu tô fazendo? Eu tô acendendo o fogo, né? O fogão. Tô esquentando e colando. Aí, o que eu vou fazer primeiro? Eu vou cortar logo os moldes do TNT para ver se o TNT que eu tenho, aqui, se vai servir para essas 3 partes, né? Porque são 3 coisas que eu tenho. Só que esse abajur, ele tem 4 lados. Aí o porta-fralda tem 3. E a lixeirinha também tem 4 lados, então não sei se vai dar, né? Vamos fazer aqui e aí conforme eu for fazendo, recortando, eu vou ver se vai sobrar. Se não sobrar, aí como eu tenho que comprar a cola quente, eu já compro o TNT verde também para poder finalizar tudo hoje. Deixa eu explicar a vocês o que eu vou fazer. Tá vendo essa marquinha aqui? Ela tinha um tecido aqui de nuvem. Eu acabei arrancando, né, de todos para poder fazer conforme eu quero. O que eu tô fazendo? Tô colocando aqui, ó, de acordo com o que eu quero cortar, tá vendo? E aí eu tô fazendo a marcação com lápis. Tô utilizando o lápis e a régua para poder fazer a marcação. Eu cortei 3 moldezinhos já aqui e eu tô fazendo assim, ó. Ó, ele vai ficar dessa forma aqui, coladinho. Aí nessa parte de baixo eu tô pensando em colocar alguma coisa amarelinha e na parte de cima também. E aqui no meio eu vou colar apenas um animalzinho representando o safari. Aí já tem 3 aqui e aqui tem os outros e de certeza que o TNT não vai dar. TNT não, papel emborrachado, né, o EVA, ó, só tenho esse daqui. Então, como parou de chover, o que eu vou fazer? Eu vou lá comprar mais e já volto para mostrar a vocês. Ah, tem outra coisa. Tem esses detalhezinhos em pérola, tanto aqui no abajur quanto no porta-fralda, ó. Porta-fralda até já saiu 2. Eu tô pensando em deixar essas pérolazinhas porque eu achei bem legal. Então eu vou comprar mais para poder aplicar aqui. Se eu achar interessante, eu posso aplicar aqui em cima, ao invés de colocar o lacinho de fetilho, eu coloco ele aqui em cima e aqui embaixo e a figurinha do safari, né, dos animais aqui no meio. Então vamos ver o que vai dar. Ah, belezuras, eu fui lá comprar, mas só que tava fechado. E aí eu tô fazendo esse pra vocês verem, ó. Eu cortei o molde e aí eu já colei essas partes. Falta colar aqui embaixo. E vou colocar essa girafinha aqui no meio pra poder enfeitar aqui. Aí, ó, como eu falei, a pistola é R$25. Eu vou comprar? Não. Acendi o fogão. Aí eu tô esquentando aqui.
como já vou finalizar, aí eu colo aqui, ó. Aí ele vai ficar dessa forma. Muita concentração. Ó, vai ficar mais ou menos assim. Aí aqui nas duas pontinhas eu vou colocar o lacinho, né? De fetilho, igual eu mostrei a vocês a caixinha. E é isso. Como tava fechado, não vou conseguir finalizar hoje. Meu amor chegou do trabalho, tá filmando. Fala aí, amor. E é isso, belezuras do vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. No próximo vídeo vou continuar essa partezinha. Amanhã é domingo, então amanhã vai estar fechado as lojas também, né? Armarinhos. Só a partir de segunda-feira que eu vou conseguir dar continuidade a essa arrumação. Então, beijinhos, ótimo dia, tchau, tchau.